Olá, meus amigos e minhas amigas, sejam muito bem-vindos a mais uma aula sobre tratamento de minérios. Essa aula é uma aula fantástica. Nós vamos falar sobre correias transportadoras e de cabo a rabo. Vamos ficar por dentro de todo o poder que tem esse equipamento de transporte de minérios. Então, vamos começar a nossa aula. Ah, uma coisinha, se não tiver inscrito, por favor, se inscreva aí e vamos lá. As correias transportadoras elevam-se majestosamente no cenário da mineração, ocupando o posto de verdadeiras estrelas brilhantes que comandam o fluxo contínuo de minérios. Elas se estendem ao longo das diversas operações, tecendo uma rede de conexões que impulsiona o movimento eficiente dos materiais extraídos da Terra. Essas protagonistas indomáveis e versáteis são capazes de enfrentar os mais desafiadores ambientes e condições operacionais encontradas na mineração. Suas características únicas lhe conferem um papel vital na otimização dos processos de transporte e na maximização da produtividade das operações mineradoras. Com sua resistência à tração, as correias transportadoras se revelam como verdadeiras atletas da indústria mineral, capazes de suportar cargas pesadas e volumosas. Elas são habilidosas equilibristas, mantendo-se flexíveis mesmo diante das condições mais adversas, como altas temperaturas, umidade e presença de abrasivos. Essa resiliência excepcional as torna aliadas confiáveis em qualquer batalha operacional. Além de sua robustez física, as correias transportadoras destacam-se por sua adaptabilidade, moldando-se às necessidades específicas de cada operação mineradora. Seu design versátil, com variações de largura, espessura, composição de materiais, permite a personalização para atender às exigências dos diferentes tipos de minérios em ambientes de trabalho. Elas são verdadeiras camaleoas que se ajustam ao contexto operacional e garantem o melhor desempenho possível. No palco da mineração, as correias transportadoras são as condutoras de uma dança sincronizada e perfeitamente coreografada. Elas movem-se em um ritmo constante, coordenando o fluxo de minérios e garantindo uma sinfonia harmoniosa de produtividade. Sua presença é tão marcante que, sem elas, a mineração seria privada de um elemento central que mantém o funcionamento suave e eficiente das operações. Ao compreendermos o papel das correias transportadoras como protagonistas no cenário da mineração, podemos apreciar sua importância vital para o sucesso operacional. Elas são os pilares que sustentam o fluxo contínuo de minérios, enfrentando desafios e superando obstáculos com destreza e resiliência. Assim, convido vocês a apreciarem a grandiosidade das correias transportadoras como verdadeiras heroínas que impulsionam a indústria mineral rumo a novas conquistas. E para isso, nós vamos iniciar falando sobre propriedades físicas das correias transportadoras. Vamos falar da resistência à tração, flexibilidade e a durabilidade. As correias transportadoras são verdadeiras campeãs de resistência à tração. Essa propriedade, muitas vezes comparada à força e tenacidade de um atleta de elite, é responsável por sua habilidade de suportar cargas pesadas durante o transporte de minérios. Essas campeãs da mineração estão preparadas para enfrentar os desafios mais exigentes, mantendo a integridade estrutural, mesmo sob tensões extremas. Além da resistência à tração, a flexibilidade é uma característica notável das correias transportadoras. Elas são como dançarinas capazes de se moverem em sincronia com as oscilações do terreno e as mudanças de direção durante o transporte de minério. Essa flexibilidade permite a adaptação às curvas, declives e obstáculos encontrados no trajeto, garantindo um fluxo
contínuo e eficiente. A durabilidade das correias transportadoras é uma propriedade crucial para sua longevidade e desempenho consistente. São projetadas para resistir a condições ambientais adversas, como umidade, temperatura extrema, exposição ao abrasivo. Essa durabilidade é resultado da seleção cuidadosa de materiais de alta qualidade e de técnicas avançadas de fabricação. Com essa robustez, as correias transportadoras permanecem fortes e resistentes, suportando as demandas operacionais ao longo do tempo. Essas propriedades físicas são essenciais para garantir sua eficiência e confiabilidade no transporte de minérios. A resistência à tração permite que elas suportem cargas aplicadas, evitando falhas prematuras e garantindo a segurança nas operações. A flexibilidade permite a movimentação suave e contínua, minimizando o desgaste e reduzindo o consumo de energia. A durabilidade garante a vida útil prolongada das correias, reduzindo os custos de manutenção e substituição. As características das correias são largura, espessura e composição dos materiais utilizados. Então, a largura das correias transportadoras é uma especificação crucial, uma vez que determina a capacidade de transporte dos minérios. Uma largura adequada permite que a correia acomode a carga com segurança e eficiência, minimizando derramamentos e garantindo um fluxo contínuo. Ela é escolhida com base na quantidade de material a ser transportado, levando em consideração os parâmetros de projeto e otimização dos processos operacionais. A espessura das correias também desempenha um papel fundamental. Uma espessura adequada garante a resistência necessária para suportar as tensões de tração e o impacto das cargas. Além disso, a espessura influencia diretamente a flexibilidade da correia, afetando sua capacidade de se adaptar à curva de declives durante o transporte do minério. Uma seleção cuidadosa da espessura da correia é essencial para equilibrar a resistência e a flexibilidade, garantindo que durabilidade e eficiência do sistema. E a composição dos materiais utilizados nas correias transportadoras é um aspecto determinante para a sua performance. Diversos materiais podem ser empregados, como que borracha, nylon, poliéster, aço, entre outros. A seleção dos materiais depende das condições operacionais específicas, com presença de abrasivo, umidade, variação de temperatura, ou seja, de acordo com o seu projeto. Por exemplo, correias revestidas com borracha são comumente utilizadas devido à sua resistência à abrasão e a sua capacidade de aderência ao material transportado. Já correias reforçadas com fibras sintéticas ou fios de aço são ideais para suportar cargas pesadas e tensões elevadas. A escolha dos materiais corretos é essencial para garantir a vida útil prolongada da correia, minimizar desgastes prematuros e manter a integridade estrutural. Cada uma dessas características, largura, espessura e composição dos materiais, deve ser cuidadosamente avaliada durante o projeto e a seleção das correias transportadoras. Uma análise criteriosa, levando em consideração as demandas operacionais e as condições ambientais, permitirá a escolha mais adequada para cada aplicação na mineração. É importante ressaltar que cada operação é única, exigindo uma abordagem personalizada para garantir o máximo desempenho e eficiência das correias. Então, agora nós vamos ver os coadjuvantes. Então, vamos adentrar nos bastidores das correias transportadoras para conhecer os coadjuvantes que desempenham papéis fundamentais no suporte e no alinhamento desses equipamentos. Prepare-se para uma imersão nos roletes, raspadores e esticadores, essenciais para o desempenho eficiente
e confiável das correias transportadoras na indústria da mineração. Roletos são a peça-chave que suporta e guia as correias transportadoras ao longo da sua trajetória. Eles são responsáveis por sustentar o peso das correias e da carga transportada, minimizando o atrito e facilitando o movimento suave. Os roletos podem ser divididos em diferentes tipos, como rolo de impacto, rolo de retorno, rolo de carga. Cada tipo desempenha uma função específica, garantindo estabilidade e distribuição uniforme da carga sobre as correias. Os rolos de impacto são projetados para absorver os impactos provenientes da queda dos materiais sobre a correia, minimizando danos e prolongando a vida útil do equipamento. Já os rolos de retorno atuam na parte inferior da estrutura da correia, suportando o seu retorno e mantendo a tensão adequada. Por fim, os rolos de carga são posicionados ao longo da correia para sustentar a carga transportada e garantir movimento contínuo e eficiente. Raspadores são verdadeiros heróis na luta contra o acúmulo de material aderido à correia transportadora. Eles desempenham o papel de remover resíduos como poeira, lama e partículas finas que se depositam na superfície da correia durante o transporte. Esses resíduos podem comprometer a aderência da correia, causar desalinhamento e aumentar o desgaste prematuro. Os raspadores são projetados para remover eficientemente esses materiais indesejados, garantindo um fluxo contínuo e evitando problemas operacionais. Existem diferentes tipos de raspador disponíveis, como raspador primário, secundário e terciário. Cada tipo tem sua função específica, atuando em diferentes pontos da correia. Os raspadores primários são os primeiros a entrar em ação, removendo a maior parte dos resíduos. Já os raspadores secundários atuam em áreas subsequentes, complementando a limpeza e garantindo uma superfície limpa e aderente. Já os raspadores terciários são utilizados em situações mais exigentes, removendo resíduos persistentes e garantindo limpeza total da correia. Vamos falar agora de um outro item importantíssimo, que são os esticadores. Então, os esticadores são responsáveis por manter a tensão adequada nas correias transportadoras. Essa tensão é fundamental para o funcionamento eficiente da correia, evitando deslizamentos, desalinhamento e deformações. Os esticadores podem ser mecânicos, como tambores de tensionamento, ou hidráulicos, como cilindros de pressão. Vamos entender agora os segredos do sistema de alinhamento das correias. Eles ajustam a tensão da correia de acordo com as variações de carga, temperatura e outras condições operacionais, garantindo um desempenho estável e confiável. Vamos fazer uma exploração um pouco mais profunda desse sistema, revelando como esse mecanismo garante a trajetória precisa e alinhada das correias. Os sistemas de alinhamento desempenham um papel crucial no funcionamento adequado das correias transportadoras. São projetados para garantir que a correia permaneça em uma trajetória precisa, alinhada com os roletes e demais componentes do sistema. Ao manter a correia alinhada, esses sistemas reduzem o desgaste excessivo, minimizam o risco de danos e prolongam a vida útil da correia. Existem vários tipos de sistema de alinhamento disponível, cada um com a sua característica e aplicabilidade específica. Então, vamos ver agora alguns dos sistemas mais comuns que incluem alinhadores por roletes guia. Então, os alinhadores por rolete guia utilizam roletes especiais posicionados de maneira estratégica para guiar a correia de forma precisa ao longo da sua trajetória. Esses roletes atuam como referência
mantendo a correia centralizada e alinhada. Eles são projetados para se ajustar automaticamente a variações na carga e no desalinhamento da correia, garantindo um alinhamento contínuo. Alinhadores por raspadores ajustáveis. Os alinhadores por raspadores ajustáveis são compostos por raspadores posicionados em ângulos estratégicos em relação à correia. Esses raspadores exercem uma pressão suave na correia, corrigindo qualquer desalinhamento ao longo da sua trajetória. Por meio de ajuste preciso nos ângulos de contato dos raspadores, é possível garantir um alinhamento adequado, minimizando desgaste e tensões desnecessárias. Alinhadores por sensores e controle automático. Esses alinhadores, o sensor e controle automático, são sistemas mais avançados que utilizam sensores para detectar qualquer desvio na posição da correia. Esses sensores enviam sinais para um controlador que aciona mecanismos de correção, como roletas ajustáveis ou sistemas hidráulicos. E esses sistemas garantem um alinhamento preciso e contínuo, adaptando-se automaticamente a variações na carga e nas condições operacionais. Agora, é importante ressaltar que a escolha do sistema de alinhamento adequado depende de vários fatores, como tipo de correia, ambiente de operação e características da carga transportada. Então, um projeto cuidadoso e uma instalação correta são essenciais para garantir o funcionamento eficiente desse sistema e evitar problemas futuros. O nosso próximo ato será uma imersão nos conceitos de manutenção e cuidados essenciais, para garantir o desempenho ideal das correias transportadoras. Então, a correta manutenção desses equipamentos é crucial para prolongar a vida útil, evitar paradas não programadas e maximizar a eficiência operacional. Inspeção regular é o primeiro deles. A inspeção regular é um dos pilares da manutenção adequada das correias transportadoras. Realizar inspeções visuais periódicas permite identificar precocemente qualquer desgaste, danos ou desalinhamento nas correias e nos componentes associados. Essa inspeção deve abranger a verificação da tensão na correia, condição dos roletes, integridade dos raspadores e a presença de desalinhamentos. Essa prática preventiva ajuda a evitar falhas catastróficas e permite a tomada de ações corretivas em tempo hábil. Lubrificação e limpeza. A lubrificação adequada dos roletes, rolamentos ou outros componentes é essencial para garantir um funcionamento suave e minimizar o desgaste. É importante seguir as recomendações do fabricante quanto aos intervalos e aos tipos de lubrificante a serem utilizados. Além disso, a limpeza regular das correias, roletes e raspadores é fundamental para que para remover resíduos que possam comprometer o desempenho e aderência da correia. Ajuste de tensão e alinhamento. Então, manter a tensão adequada da correia é fundamental para evitar deslizamentos, tá? Muitas vezes chamado de patinação, a correia está patinando e não anda, desalinhamentos e deformações. Os esticadores devem ser ajustados de acordo com as recomendações do fabricante, levando em consideração variações de carga e condições operacionais. Além disso, é necessário realizar ajustes periódicos de alinhamento, utilizando os sistemas de alinhamento adequado que nós já mencionamos aqui. Então, isso vai garantir que a correia permaneça em uma trajetória precisa e alinhada, minimizando desgastes e aumentando a eficiência. Substituição e reparo dos componentes. Aqui eu vou colocar uma coisa entre aspas para você. E existem casos em que a pessoa vai trocar o rolete e fala: eu tenho experiência, e não para correr e faz aquele trabalho. Não faça isso na sua empresa nunca.
O risco é altíssimo. Nós vamos falar um pouco mais à frente sobre segurança. Então, quando desgastes, danos ou falhas são identificados durante as inspeções, é importante agir prontamente para substituir ou reparar os componentes danificados. Porque isso vira uma bola de neve. Então, um probleminha pequeno ali que está se apresentando, ele pode vir a derrubar uma correia, cortar uma correia e uma série de coisas aí, que quem trabalha na área sabe, se acontecer, é complicado. Então, isso inclui substituição de rolete, raspador, se verificar se o raspador está danificado ou não, se tem muito desgaste na correia ou não. Então, é crucial que utilizar componentes de qualidade, existem vários no mercado aí, seguir as recomendações do fabricante e contar com profissionais qualificados para realizar essas substituições e reparos. Muito importante que você mantenha a sua equipe treinada, motivada, tá? E qualificada para o trabalho a ser executado. Então, treinamento e conscientização. Acabei de falar ali. Além das práticas de manutenção física, é essencial investir em treinamento e conscientização dos operadores e da equipe de manutenção. Capacitar os profissionais para identificar sinais de desgaste, operar o sistema de alinhamento corretamente e adotar boas práticas de manutenção contribui para a eficácia do programa de manutenção e para aumento da vida útil das correias transportadoras. E aí você tem aumento de produtividade, você tem acidente zero, uma série de vantagens decorrentes de quê? Treinar e conscientizar. E eu acrescento mais, motivar e manter a equipe motivada. O nosso próximo ato vai ser o quê? Um mergulho nos conceitos de segurança relacionados às correias transportadoras, destacando a importância de medidas de proteção e prevenção de acidentes. Segurança nas correias transportadoras. Proteção e prevenção de acidentes. As correias transportadoras, apesar da sua importância e eficiência, apresentam riscos significativos que exigem medidas de proteção e prevenção de acidentes. É crucial que os profissionais envolvidos na operação e manutenção desses equipamentos estejam cientes dos protocolos de segurança e adotem práticas seguras em todas as etapas. Identificação do risco é o primeiro passo para garantir a segurança nas correias transportadoras. É identificar e compreender os riscos associados a esses equipamentos. Além dos riscos mais comuns, incluem aprisionamento ou esmagamento de membros, queda de materiais transportados, choque elétrico, entre outros. Então, é essencial que realizar uma análise de riscos completa e atualizada para cada sistema de correia transportadora, considerando as condições específicas do local de trabalho. Proteção física. Uma das medidas mais importantes para garantir a segurança nas correias transportadoras é a instalação de proteções físicas adequadas. Isso inclui guarda de proteção ao longo do percurso da correia, cobertura para evitar contato com partes móveis, proteções para roletes e tambores, entre outros dispositivos de segurança. E essas proteções ajudam a prevenir o acesso não autorizado, a reduzir o risco de aprisionamento de membros e minimizar a dispersão de materiais transportados. Sinalização e bloqueio. A sinalização adequada é essencial para alertar os trabalhadores sobre os riscos e perigos associados à correia transportadora. Isso inclui o uso de placa de advertência, sinais luminosos, avisos sonoros para indicar áreas de perigo e restrição. Além disso, é fundamental estabelecer procedimentos de bloqueio, etiquetagem, seja lockout e tag out, para garantir a segurança durante a manutenção e reparo das correias. Então, você vê, é completo demais, tá?
Isso aí, nós podemos, numa outra oportunidade, falar sobre esse dispositivo de segurança a ser utilizado na mineração, não só nas correias transportadoras, mas em todo e qualquer equipamento que faça parte de todo esse maravilhoso tratamento de minérios. Então, esses procedimentos evitam o acionamento acidental dos equipamentos enquanto estão em processo de manutenção. Treinamento e conscientização, novamente. E agora nós estamos falando em treinamento sobre segurança, tá? Então, treinamento adequado dos operadores e da equipe de manutenção é crucial para manter uma cultura de segurança nos trabalhos nas correias transportadoras. Os profissionais devem ser treinados em relação aos riscos associados ao trabalho com correia transportadora, bem como nos procedimentos de segurança, utilização correta dos equipamentos de proteção individual, os famosos EPIs, técnicas de bloqueio, etiquetagem e ações a serem tomadas em caso de emergência. A conscientização constante sobre os riscos e as boas práticas de segurança são essenciais para prevenir acidentes. A manutenção preventiva, outro detalhe importantíssimo, tá? Desempenha um papel fantástico na segurança das correias transportadoras. Ao manter as correias em bom estado de funcionamento, realizar inspeções regulares, lubrificação adequada, ajustes de tensão e alinhamento corretos, é possível minimizar a ocorrência de falhas e acidentes. É importante estabelecer um programa de manutenção preventiva bem estruturado e seguir as diretrizes do fabricante. É um outro tema também que a gente pode vir discutir aqui numa próxima oportunidade. Então, os avanços tecnológicos nas correias transportadoras. O que nós temos aí de inovações recentes e tendências futuras? A busca por eficiência, segurança e sustentabilidade tem impulsionado o desenvolvimento de novas soluções e tecnologias que revolucionam a forma como as correias transportadoras são projetadas e operadas. Então, prepare para uma visão inspiradora do futuro da mineração, onde a inovação se encontra com excelência. Monitoramento remoto e preditivo. Uma das principais tendências tecnológicas nas correias transportadoras é o uso de sistemas de monitoramento remoto e preditivo. Sensores avançados instalados nas correias e componentes associados permitem a coleta de dados em tempo real sobre temperatura, vibração, tensão, desgaste e outros parâmetros relevantes. Esses dados são transmitidos para uma central de monitoramento, onde algoritmos inteligentes analisam as informações e geram insights valiosos sobre a condição das correias. Isso permite a detecção precoce de problemas e a tomada de ações corretivas antes que ocorram falhas catastróficas. Automação e controle inteligente é um outro passo para o futuro. Então, automação e controle inteligente estão revolucionando a operação das correias transportadoras. Sistemas avançados de controle permitem o ajuste automático da tensão, alinhamento, a velocidade da correia, de acordo com as condições de cargas e operacionais. Além disso, algoritmos de otimização ajudam a maximizar a eficiência energética, reduzir o desgaste e minimizar o consumo de recursos. A integração com sistemas de gerenciamento de mina e análise de dados em tempo real possibilita uma operação mais precisa e eficiente. E os materiais inovadores, que são o desenvolvimento de materiais inovadores, tem sido uma área de grande avanço nas correias transportadoras. Materiais mais resistentes, flexíveis e duráveis estão sendo utilizados, permitindo a redução do peso das correias e o aumento da capacidade de transporte. Materiais com propriedades autolimpantes e antidesgaste
estão sendo desenvolvidos, contribuindo para a redução do acúmulo de material transportado e prolongando a vida útil das correias. Energias renováveis e sustentabilidade. A busca por soluções mais sustentáveis na indústria da mineração também está impulsionando avanço nas correias transportadoras. A integração de fontes de energia renovável, como painéis solares e sistemas de recuperação de energia cinética, permite reduzir a dependência de combustíveis fósseis e diminuir as emissões de gases do efeito estufa. Os avanços tecnológicos nas correias transportadoras estão moldando o futuro da mineração, proporcionando maior eficiência, segurança e sustentabilidade. O monitoramento remoto e preditivo, a automação e o controle inteligente, o uso de materiais inovadores e a integração de energias renováveis são apenas alguns dos exemplos das transformações que estão ocorrendo nesse setor. E à medida que a indústria avança, novas soluções surgem, impulsionando a evolução contínua das correias transportadoras e seu papel fundamental na mineração moderna. Eu gostaria de expressar o meu mais sincero agradecimento pela sua participação nessa aula e neste canal. Essa aula falando sobre correio. É um prazer compartilhar meu conhecimento com vocês e espero que tenham desfrutado dessa jornada pelo fascinante mundo dos equipamentos de beneficiamento de minério. Vocês são uma audiência maravilhosa, demonstrando interesse e dedicação em absorver o conteúdo apresentado. Espero que as informações compartilhadas tenham sido úteis para o aprimoramento de suas habilidades e conhecimentos técnicos. No entanto, a nossa jornada não precisa terminar aqui e eu convido cada um de vocês a continuarem interagindo com o canal Mineração de Cabo Rápido. Sugiram novos temas que gostariam de explorar, compartilhem suas experiências aí nos comentários, tirem dúvidas, promovam discussões construtivas. Juntos, podemos criar uma comunidade de aprendizado e troca de conhecimento, impulsionando ainda mais o crescimento e a inovação na indústria da mineração. Com isso, encerramos essa aula com um olhar otimista para o futuro, onde a inovação e a tecnologia continuarão a impulsionar o progresso da indústria da mineração. Ah, tem mais uma. Se ainda não se inscreveu, vai lá, taca o dedo, deixa seu comentário. E na próxima aula, nós vamos falar sobre o quê? Espero a sua sugestão. Coloque aí nos comentários aí, aquela que tiver maior número de indicações, nós vamos trazer. Muito obrigado e até a próxima aula.